vídeo de hoje foi esse, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse especial do Halloween. E eu fiz ele meio de última hora. Eu fiz os desenhos lá na faculdade mesmo, filmando com o celular. Então eu desenhava com uma mão e filmava com a outra. Aí a qualidade não ficou muito boa, mas deu pra ver muito bem os desenhos já. E eu gostei bastante do resultado. Espero que vocês também. Então hoje vai ter dois vídeos especiais, os dois com temática do Halloween, pra celebrar esse Dia das Bruxas. E bom, se você ainda não viu outro vídeo, clique aqui nos cards, eu não sei qual lado que é, mas clique nos cards ou clique no link na descrição também, eu vou deixar ele marcado lá. É isso, deixe seu like se você gostou do vídeo, inscreva-se aqui no canal porque isso me ajuda muito. Muito obrigada por assistirem, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau e Feliz Halloween!